acho que eu vou situar um pouco a minha própria formação e a presença nessa mesa, suponho, e agradecer o convite. Eu me formei nessa escola em 78 e em 79 fui para a Faculdade de Filosofia. Por desencantamento, certamente. Era uma época que o colega Carlos Martins já comentou, hoje de manhã. Nós entramos na universidade e a polícia cercava a universidade com 70 mil homens e apagava a luz da Faculdade de História, onde nós nos reuníamos e fazíamos as nossas assembleias. Evidentemente que o quadro era de grande tensão. Eu diria que todo mundo fazia política na USP, todos os estudantes faziam política, era condição sine qua non da própria existência, da ideia de universidade. Mas havia também uma grande discussão interna na escola, que eu não vou, sobre a qual eu não vou me debruçar, e eu fui para a filosofia e depois, logo em seguida, também fui trabalhar como arquiteta, e as duas coisas ao mesmo tempo. Fiquei um longo período na Faculdade de Filosofia, o que foi extremamente interessante, e fiquei 8 anos na filosofia, porque, na verdade, eu comecei a trabalhar como arquiteta, em seguida com o Joaquim Guedes, e depois com o meu próprio escritório, mas, então, a Faculdade de Filosofia foi feita lentamente, o que foi muito interessante. Em 93, o curador do MASP, o Fábio Magalhães, me convidou para organizar uma sessão de arquitetura no museu, que não havia. Assim como o MoMA de Nova York tem uma sessão de arquitetura, o nosso museu, que é pequeno, mas excelente, certamente os colegas italianos conhecem, é o nosso acervo, que é de excelente qualidade. Nós não tínhamos, entretanto, uma sessão de arquitetura. E o Fábio Magalhães me convidou para organizar essa sessão, para pensar essa sessão, e ele me disse: o que você sugere? Eu falei: eu sugiro convidar o Peter Eisenman para uma exposição do trabalho dele e para abertura mesmo dessa sessão. A coisa paulista na FAUSP é muito marcada até hoje, e havia aí um grande embate que ia se desenvolver. E que, de certa maneira, não sei se poderia dizer que isso se mantém hoje, mas, de qualquer maneira, eu estou fazendo esse primeiro pequeno preâmbulo, porque, quando eu fui convidada, o Eisenman estaria presente. E, para a arquitetura, e como nessa mesa é a discussão Manfred Tafuri e os arquitetos, quer dizer, é claro que todos somos arquitetos, e o arquiteto era lindo, a colocação do colega de hoje de manhã, o desdobramento possível em N direções, não é? A questão teórica, seja do Renascimento, do Medievo, da Antiguidade Clássica, do século XX, a prática profissional na instância urbana, ou na prancheta, na escala do design, ou da comunicação visual, enfim, é o grande âmbito da arquitetura, e que essa escola sempre teve com grande generosidade. Então, eu preparei um pouco essa fala e essa interlocução vis-à-vis o Tafuri / Oppositions / New York Five em Nova York, e, evidentemente, numa discussão com os formalistas Colin Rowe. E eu queria começar dizendo de uma frase que me marcou muito do Tafuri, que era o seguinte: apenas para indicar que o labirinto não tem saída. Essa frase refere à Casa de Tijolos do Mies de 1923. Ou seja, em última instância, e nos referimos à arquitetura moderna e, posteriormente, ainda com maior ênfase à arquitetura contemporânea, em última instância, a arquitetura no início do século XX, a arquitetura moderna, com as suas grandes questões, numa época do entre-guerras e do pós-guerra, propondo um novo mundo, um novo homem, acaba sendo engolfada e acaba, paradoxalmente, ela mesma propalando esse mesmo sistema que tanto nega e propõe diverso. Então, essa contradição da hipótese posta do enfrentamento socioeconômico trágico da questão europeia das primeiras décadas, ao mesmo tempo com o estrondo, para usar o termo do Colin Rowe, do cubismo, do construtivismo, e para sair das artes plásticas e da arquitetura, do Schamber, do Mallarmé, Valéry, enfim, esse espectro extraordinário que se delineia, que se estrutura no começo do século XX, essa contradição entre um mundo por fazer, por propor, e a arquitetura naturalmente se outorgando a hipótese desse grande espacializador, essa eu acho que é a grande questão que tem sido abordada com certa frequência nesse seminário e cuja contradição é na fala do Colin Rowe. Mesmo quando o Mies vai para os Estados Unidos, ele já não tem, ele já está despido do caráter que ele tem em Weimar, ou no próprio raciocínio moderno, com todas as suas variações, França e Alemanha, por exemplo, que são as instâncias mais contundentes, não é? na origem, pelo menos, mas já chega nos Estados Unidos como uma espécie de outro modelo, como aquele ou um outro, ou um outro, ou um outro. Muito diverso, portanto, da sua existência e proposição, não estou falando especificamente do Mies, mas de todo o raciocínio, com todas as variações que se instaura nesse início do século XX, nessa primeira metade do século XX. O diagnóstico para a questão contemporânea do Tafuri não poderia ser mais preciso e, de certo modo, uma antevisão. Mas poderíamos indagar que, mesmo com as grandes afinidades, e essa é a minha inquietação, mesmo com as grandes afinidades que Tafuri tem com a escola de Frankfurt, como não lembrar do Eclipse da Razão de Horkheimer, ou mesmo, claro, Benjamin, a questão táctil, que é tão bonita mesmo, mas Adorno, que era ele violonista e amigo do Schoenberg, e que escreve a filosofia da nova música e adentra a obra desse mesmo músico, Schoenberg, que tem a importância e a potência para a música que esses arquitetos vão ter para a arquitetura, analogamente, no mesmo quilate, no século XX, e que esta escola, e Adorno, sobretudo, talvez da maneira mais contundente, vai, com tanta clareza, colocar que enfatizar essa situação da arte num fio da navalha, sendo necessariamente contra esse status quo, mas não podendo sê-lo integralmente pelo risco de tornar-se fetiche. Essa situação tão tênue, não apenas da arquitetura, eu diria que de todas as artes, e diria mesmo que não apenas no século XX, talvez no século XX, hoje nem se fale, a coisa tenha se tornado mais dilaceradora, mas o que me chama a atenção é que Tafuri não vê saída mesmo no labirinto. Talvez como o meu colega Michele, há um certo momento em que ele não tem interesse, não é? Mas a indagação é, quando ele vai para os Estados Unidos, a convite e com grande deferência pelo IAUS, pelo próprio Peter Eisenman e pela revista, escrevendo Gandelsonas, como foi citado na parte da manhã, escrevendo na Oppositions, uma presença marcante, o faz de uma maneira visceral, impiedosa, eu diria quase brutal, para a questão americana, que, como vai dizer o próprio Colin Rowe, quer dizer, na verdade, a questão americana, ela vai colocar um outro embate, agora com a produção contemporânea em geral e especificamente com a questão americana, que engendra uma outra tensão. O Colin Rowe, o inglês naturalizado americano, assinala que os Estados Unidos fazem a sua revolução em 1776. Ou seja, a ideia de um mundo novo, essa ideia de uma terra arrasada que ocorre na Europa, nos Estados Unidos tem um quadro totalmente diverso, sem supor, inclusive, grandes variações no seu próprio modus viventes como país americano. O Colin Rowe não entra no que ele vai nominar, ele está se referindo evidentemente ao Tafuri, é uma questão moral, mas adentra o que ele chama de flash, que é um termo cuja tradução em português seria carne, mas é mais do que carne, até porque flash é mais superficial, ela não adentra a musculatura, né? Mas que, em última instância, é um entendimento e uma análise que vai direto à obra, a análise formal intrínseca. Evidentemente que o Tafuri, como europeu, colado, portanto, à produção de arquitetura, associada necessariamente ao projeto de mundo e numa instância da defesa da coisa pública, que para os Estados Unidos é quase uma contradição nos termos, né? Quer dizer, a forma como se vê a coisa pública e a ideia de indivíduo americano que é inexistente nessa discussão que faz o Tafuri. Ou seja, mas Tafuri, quer dizer, pensando a arquitetura associada a um projeto de mundo, que é também a condição por excelência da arquitetura moderna e do movimento moderno como um todo, e debruçando-se também sobre o estrondo dessa produção moderna em todas as áreas, é muito duro, eu diria, com os americanos, desdenhando-os, inclusive, como frívolos, no sentido kantiano, naturalmente. Não se trata de uma frivolidade mundana, mas essa ideia da obra que se pensa ela própria, a partir das suas próprias questões, New York Five, sem dúvida, não é? O frívolo no sentido de uma finalidade sem fim, não é? De um raciocínio intrínseco à obra mesmo, porque, afinal, o raciocínio moderno já tinha virado commodity. Então, o debruçar-se sobre a própria obra é o que está posto, basicamente, para a questão americana. E essa discussão geral de uma hipótese nova com que o Colin Rowe também se identifica e se afina, mas, entretanto, se volta fundamentalmente para essa situação específica, essa situação intrínseca. É como se houvesse uma falência deste projeto, mas a potência dele, o estrondo do raciocínio moderno em todas as áreas foi de tal porte que serão necessárias várias gerações que ainda se debruçarão sobre esta produção. Então, ao contrário, por conta desse estrondo e por conta da enorme transição política e social do entreguerras e também da pujança dessa produção formal, quer dizer, se a gente pegar o Malevich, Mondrian, todos eles, Mies, Rietveld, you name it, enfim, evidentemente que essa produção, que é de uma potência que dificilmente é comparável à produção anterior, quer dizer, realmente esse mundo, esse marco zero, ou essa perda de centro, que também foi marcadamente colocada, mas que extrapola, essa produção instaurada nesse momento tem a potência de extrapolar, evidentemente, uma geração. Aqui no Brasil, o nosso horizonte ainda seria muito palpavelmente tafuriano, dentro desse horizonte de ação. Mas para os Estados Unidos, não. Então, voltando ainda a essa bipolaridade, essa polaridade entre Tafuri e os americanos, eu não vou dizer que é uma desqualificação, porque, na verdade, ele é um crítico, e, como foi dito há pouco pelo meu colega, a autonomia da crítica, ela tem autonomia em si, quer dizer, ela não é uma bajuladora ou uma afirmadora ou negadora da obra que está na sua frente. Ela tem autonomia da reflexão sobre ela. Mas Eu diria que esse estrondo, uma geração, quer dizer, que cria uma geração pela potência de sua produção, que extrapola e transcende socialmente e translada, fecunda historicamente para um debruçar-se formal e do aprofundamento e desenvolvimento dessa mesma matriz. Ou seja, haveria um campo de desenvolvimento, ou há, como acreditamos, né, infinito desta raiz que foi instaurada no início do século XX e mesmo transladada, porque, naturalmente, pensar o Gary hoje, que só pode ser pensado dentro de uma questão americana, não há como pensá-lo sem pensar a questão moderna, mas também se desenvolve numa direção completamente distinta. Nesse sentido, o labirinto tem muitas saídas. E o estrondo é tal e tão profícuo que ultrapassa necessariamente uma geração. Além da importância do embate, se o diagnóstico de situação é pouco alentador, e de fato é, e aí eu acho que a pessoa no Brasil que mais precisamente tem esse diagnóstico é a professora Otília Arantes, que foi minha orientadora na filosofia, que falará amanhã. Mas se o diagnóstico de situação é pouco alentador, é como tantos outros momentos na história, que mesmo com o limite da razão tornada instrumental no tão inaugural entendimento do Heidegger sobre a técnica autônoma, não seria a obra, ainda assim, uma aparição inexorável, também táctil e distraída, como que é o Benjamin? Não seria ela ainda essa aparição? A compulsão da arte, independente da sua época, é sempre visceral. Enquanto houverá homem, haverá potência e, portanto, obra. O crítico, que tem todas as variações possíveis, não sei até que ponto isso é pertinente, mas sempre me vinha à memória a ideia do Platão do leitor simpático, que seria justamente aquele que, sem ser o arquiteto, ou sem ser o pintor, ou sem ser o escultor, tem a capacidade de adentrar a obra com a mesma potência e a mesma víscera daquele que a produz. E que, às vezes, como diz o Gregotti, age meio no inconsciente, porque é de outra natureza mesmo. Aí, talvez, o labirinto tivesse saído.